Produtores de tabaco estão investindo na cultura apropriada para a produção de inverno. São muitos fatores que estão impactando a cadeia e fazendo com que os subcultores criem soluções para reduzir esses impactos. Vamos então entender mais sobre o que está acontecendo com o presidente da Federação dos Trabalhadores na Agricultura do Rio Grande do Sul, o Carlos Joel da Silva. Seja muito bem-vindo, presidente. É uma satisfação te receber aqui no Agrotarde. Ok, Thiago. A satisfação é minha de poder estar conversando com vocês e com pessoas que estão nos assistindo. Tá certo, mais uma vez seja muito bem-vindo. Agora só, conta pra gente aí quais são os impactos que os produtores estão relatando aí para a FETAG, o que está acontecendo de fato, e antes da gente falar dessa migração para o tabaco de inverno. Na verdade, o que, que o produtor está fazendo? Ele está tentando buscar, com o incentivo da indústria, buscar aí a saída, né? O produtor está cada vez mais, tem menos mão de obra na propriedade. Então, o que, que ele faz? Ele está dividindo a produção em dois tempos, né? Um no inverno e outro na safra normal, que é na safra de verão. Com isso, ele ocupa a sua mão de obra. O grande problema é que a safra de inverno ela pode não corresponder, né, Thiago, como a de verão, porque o inverno, se ele vier muito forte, ele acaba prejudicando e o custo de produção hoje está elevado. Então, vamos dizer, ele é um risco que o produtor faz trabalhando esta safra de inverno. Mas é uma saída que o produtor está achando para aumentar, agregar sua renda com a mão de obra da própria família. Isso é uma perda muito grande para esses fumicultores, né? Geralmente são 5 safras que vocês colocam, né? E agora reduzir para 2, isso é uma perda de poder aquisitivo muito grande, né? Na verdade, o que a gente veja assim, né? O setor fumageiro ele está enfrentando problemas, né, de comercialização desde a safra passada. A última safra, a penúltima safra, nós tivemos os produtores que venderam uma safra, 80% da safra, venderam uma safra extremamente com uma compra, uma classificação rigorosa. Quando faltava 20% da safra ser comercializada, o que, que a gente viu? Foi as empresas pagarem para esses 20% bem acima da tabela o tabaco. Este ano foi o contrário, na última safra. Nós vimos as empresas fazer uma corrida através da produção do agricultor, inclusive comprando esse tabaco lá na propriedade, classificando ele na propriedade, né, com um patamar bem acima, em média aí 40%, 50% acima do preço de tabela. E quando chegou aos 20%, 15% a 20% que faltava da safra ser comercializada, esta corrida pela compra do tabaco ela acabou e o tabaco veio para uma compra normal, rigorosa de novo, sendo, na avaliação da FETAG, dos nossos sindicatos trabalhadores rurais, sendo prejudicial para os agricultores, porque muitos agricultores não conseguiram, a própria empresa não comprou esse tabaco dele quando estava com uma tabela acima, né? Então, isso é uma dificuldade. E hoje a gente vê as empresas para produzir mais, incentivando o agricultor a fazer uma safra de inverno, que na nossa visão ela pode ser boa, mas que no momento ela traz muita preocupação e ela traz insegurança para os produtores. Essa é a visão da FETAG e dos sindicatos com a safra de inverno. Ela pode ser boa desde que, mas ela tem que ter um agregado de condições, né, principalmente a climática, para poder ter êxito na sua propriedade. A gente quer lembrar que o saco de adubo, o saco de salitre é o mesmo valor da safra de inverno ou de verão. E que se a gente não conseguir ter uma boa produção na safra de inverno, o produtor acaba perdendo. Ô, presidente, agora tem uma questão também. O que está acontecendo com a indústria que ela está comprando menos? Isso tem a ver com o que aconteceu aí nesse pós-pandemia? Tem questão a ver relacionada com guerra? Ou a tecnologia está tomando espaço aí do tabaco tradicional? Como que vocês estão explicando aí essa baixa procura por parte da indústria? A indústria, eu acho que na nossa visão, acho que eu teria que explicar a indústria, mas na nossa visão, a indústria fez uma corrida, comprou fumos de outros produtores, de outras empresas, né? Atendeu a sua necessidade de mercado e agora freou. Freou por quê? Porque ela supriu a necessidade. E até a questão das exportações com a guerra e com a questão lá fora,
deve ter trazido também prejuízo. Mas isso não justifica, porque a empresa tem um contrato com os produtores, onde lá ela diz que se compromete de comprar toda a produção. O problema não é comprar toda a produção, mas é comprar a produção pelo valor e pela classificação que ela está fazendo agora. É, comprou 80% com a classificação bem ampla, acima do esperado, e depois ela retroage e aí traz um prejuízo muito grande aos produtores. E aí nós temos que lembrar que os custos de produção são altíssimos, né? Houve muito aumento de óleo diesel, houve muito aumento da energia elétrica, houve aumento dos insumos. Aí eles podem dizer, ah, mas isso está embutido no custo de produção. Nem todas as empresas deram o mesmo valor que aumentou o custo de produção dentro da tabela. Preferem fazer isso fora, Thiago, fora via classificação do que botar na tabela, porque a tabela ela vai impactar na próxima safra quando a gente fizer o reajuste de preço. Presidente, agora tem uma questão interessante também. O senhor falou que tem produtor que vai fazer esse tabaco de inverno. Ele precisa de ficar de olho, ficar atento com as condições que vão acontecer por aí, com o que pode impactar essa safra. Por outro lado, eles estão muito otimistas. O que está aí trazendo esse otimismo para os fumicultores? Perdão. É que o produtor está olhando para a próxima safra com o olhar de como ele vendeu a safra passada. Que houve uma disposição, uma corrida pelo tabaco. Só que a gente tem que lembrar que o final da safra já não foi tão bom assim, né? Mas o produtor ele é otimista, ele quer produzir, ele quer fazer, ele tem a esperança de fazer a melhor safra, né? Ele está investindo nessa safrinha de inverno porque é uma saída também para ocupar a mão de obra, poder produzir mais dentro da propriedade, né? Com a mesma mão de obra suficiente. Essa é a parte bom do processo. A parte ruim é que a safra de inverno depende muito do clima. A de verão também, né? Se não chover, não vai produzir. Mas a de inverno ela é mais suscetível a se estender muito a questão das geadas, do tempo frio. Esse tabaco da safra de inverno ele não desenvolve tão bem como a outra e não vai ter uma lucratividade tão boa como a safra de verão, com a produtividade e a qualidade do tabaco. Certo, está aí tudo muito bem explicado para a gente. A gente torce, de fato, para que os nossos fumicultores, agora sim eu usei o nome correto, fiquem aí com uma boa safra de tabaco de inverno. E quando tiver mais novidades, você está convidado a voltar aqui e trazer para a gente, tá bom, presidente? Faz suas considerações finais. Posso levar mais uma informação fresquinha de hoje de manhã? Nós temos aqui no estado do Rio Grande do Sul uma legislação, um projeto de lei, né? Está na Assembleia Legislativa, onde torna-se lei a classificação do tabaco lá na propriedade. Fazer o que as empresas fizeram este ano. Hoje, depois de uma pressão que as entidades fizeram em cima dos nossos deputados estaduais, foi aprovado esse projeto. Isso é uma excelente notícia para os nossos produtores, porque se ela foi agora, vai a seguir tramitando, vai a plenário, se ela for aprovada, o produtor vai poder negociar a classificação lá no seu galpão. Então, um produto vai sair hoje da sua propriedade já com a classificação definida. Isso é importantíssimo para o agricultor. Nós temos aqui produtores que estão aí a 300, 400 quilômetros de distância da empresa fumageira que compra o seu tabaco. E nem sempre ele consegue fazer esse acompanhamento da venda. E agora, com que a gente conseguir aprovar, o primeiro passo foi dado, metade do trabalho já foi construído, né? Que é a compra, mas a classificação sair do galpão já com a classificação definida do tabaco. Isso é uma boa notícia para os nossos produtores. Obrigado aí, Thiago, pela oportunidade e estamos sempre à disposição aí, quando necessário, para a gente trazer as informações aos produtores do Brasil. Bom, eu que agradeço mais uma vez, principalmente pela informação aí em primeira mão aqui para os nossos assinantes. Mais uma vez, muito obrigado e até um próximo encontro. Obrigado.